Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então sim, Zauritos, hoje é dia 25 de dezembro. Feliz Natal para todos vocês, Zauritos. Hoje estou aqui então para gravar a parte 2 dos vlogs do nosso Natal. Sim, para quem não sabe, eu já gravei o daily vlog do nosso dia 24 de dezembro, vai estar aqui nos cards. Neste momento é mais ou menos uma hora para ir. Acordámos tarde, como vocês viram, mas já abrimos as prendas, já temos tudo aberto. Inclusive eu estou a usar uma prenda, Zauritos, ai, uma blusa dos Queen, sim. Vocês não têm noção do quão é que eu fiquei feliz. Queria muito uma blusa dos Queen, e não foi só uma que eu recebi, tá? Mas eu não vou dar spoiler, porque tal como vocês pediram, daqui a uns diazinhos vou gravar o vídeo a mostrar as minhas prendas de Natal, tá? Por isso aguardem um pouco, Isauritos. Eu gostei muito de todas as minhas prendas e gostámos todos muito de abrir as prendas, é assim um momento alto no Natal, não é? Então hoje eu vou gravar mais uma vez o daily vlog do nosso dia. Nós agora vamos almoçar, sim. Estamos só a acabar de embrulhar umas prendas que ainda temos que levar para os familiares hoje à tarde. Eu sei que estou a gravar na casa do bem, tá? É um pouco estranho, mas aqui a luz é boa, por isso. E na sala está muito barulho, preciso de gravar para aqui. Então, Isauritos, hoje, como eu disse, nós vamos sair à tarde para ir ter ainda com os familiares, dar umas prendas e tal. E depois, quando voltarmos, vamos estar assim com as nossas prendas. Eu queria muito ver um filme que nós recebemos, que vocês viram que foi o Mamma Mia, sim. Por isso, vamos tentar ver esta tarde. Vamos também tentar fazer umas panquecas e estar assim no relax neste nosso Natal. E vou filmar tudo para vocês, Isauritos. Então, sem mais demoras, vamos lá! Então, pessoal, agora nós já chegámos a casa, como vocês viram. A Alice está a experimentar uma das suas prendas de Natal, sim. Nós recebemos as duas pijamas completos. Nós sempre tivemos uma grande paixão por pijamas completos. Olhem que tumbler! Eu também recebi um diferente que eu já vou mostrar. Nós agora já chegámos a casa e agora vamos voltar ao nosso momento relax de Natal. Vamos fazer panquecas, vamos beber um chazinho, ver filmes, acender a lareira. Acender a lareira! Sim! Trazer a Conchita. Fazer um seguro de vida antes de trazê-la para cá. E é isso, pessoal. Agora eu vou vestir o meu pijama e já aparecemos. Valentine! Ai, que linda, Valentina! Então, pessoal, já estamos aqui com os nossos pijamas vestidos, mais uma das prendas de Natal. Sim, nós fizemos panquecas agora para comer ao lanche, barra início de jantar, não sei, é quase hora de jantar. Até não é hora de jantar, não sei o que era. O João, o amigo especial da Alice, vem daqui a pouco.
E é isso, vamos comer as nossas panquecas. Olha, mas tu vai mandar fora. Vai da fina, queres dizer para ti as pudim. Isso. Então, pessoal, agora nós já jantámos. João está a terminar de jantar. Estamos aqui todos. Vamos ver o Mamma Mia 2. Vamos agora ver o filmezito. Estamos perto da meia-noite, depois de ter visto uma mamãe chorada, a ver 10 episódios de seguida dos Friends. Básico, meninas. Então, pessoal, cá estamos nós. Espera, uma coisa na boca. Cá estamos nós exauridos, meu Deus, estou com muito sono. Nesta altura deve ser mais ou menos meia-noite e meia. Nós temos estado agora aqui a ver muitos episódios dos Friends. Eu tenho estado no telemóvel. Muitos de vocês estão a pedir para eu gravar o vídeo a mostrar os meus presentes de Natal e eu também estou muito ansiosa para gravar. Olhem, eles estão ali naquele saco, já está tudo pronto para gravar o vídeo. Então, pessoal, foi este o nosso vlog, nosso dia 25 de dezembro. Sério, foi um Natal muito bom. E sim, para mim Natal não é só estes dois dias. Para mim Natal é toda esta época, desde dia 24 até dia 1 de janeiro, mais ou menos, até a escola começar. Está aqui o meu nanás do Lidl cá atrás. E assim, pessoal, agora a Alice foi levar o João a casa, porque já é tarde. E vou terminar o vlog por aqui. Espero que tenham gostado muito destes dois vlogs, destes daily vlogs de Natal. Gostei muito de passar o Natal convosco, tá? Tornou muito mais especial. Espero que o Natal tenha corrido muito bem também, mas estou com muito sono. Mas quero dizer-vos que eu estou muito in love com este pijama, a sério. Acho que tinham que fazer um do Gato Noir também. Então é isso, pessoal. Ok, calma, como é que eu me chamo mesmo? Então, pessoal, foi isso. Um grande beijinho para vocês. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, tá? Para batermos logo os 9000 isauritos antes do final do ano. Não se esqueçam de deixar o vosso like, tá? É muito importante para saber quais vocês gostaram do vídeo e gostam deste tipo de vlogs, tá? Por isso deixem o gosto aí em baixo. E é isso, isauritos. Um grande beijinho para vocês e tchau!